Hey, amigos! Aqui quem fala é o Goodenaut trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, meus amigos, episódio 10 de Undertale, esse jogo incrível, onde o último episódio foi incrível também, e esse tem que se tornar incrível, porque, nossa, foi complicado o último episódio. Eu lutei contra a Undyne e também tive a presença do Metaton, que apareceu no laboratório, e eu salvei o jogo e fiquei curioso por esse caminho aqui. Ih, galera, a morte veio me buscar. Tralala, sou o barqueiro. Ou será barqueira, não importa. Eu amo navegar em meu barco, quer vir junto? Subir no barco? Vamos. Ah, eu posso voltar pra Nevada ou eu posso voltar pra Cachoeira. Vamos pra Cachoeira, lá vamos nós. Sabe por que eu quero ir pra Cachoeira? Aproveitando que este senhor ou senhora, não sei, quem sabe, vai nos levar até lá. Não bisbilhote atrás das casas das pessoas. Pode te confundir com uma cesta de lixo. Não sei se isso é uma dica ou se foi só uma zoeira. Lembra que aqui é a casa da Undyne? E eu fiquei curioso do que aconteceu. Volte mais tarde, tralalá. Será que ela está aqui? Ah, tá. Beleza, beleza. Então deu certo. É aqui mesmo, galera. Porque eu não sei se vocês lembram, mas aqui foi onde não tinha nada, só tinha ali o rio, né? Beleza, deixa eu dar um save aqui. Vai que a Undyne queira me atacar de novo. Você sente de determinação, obrigado. Vamos subir aqui. Olha quem está aqui. Perguntei para a Undyne se todos nós podíamos sair, mas ela disse uma coisa estranha. Ela disse que nunca sairia com um assassino. Mas, eu não lembro de matar ninguém. De matar alguém, né? Mesmo eu sendo um cara tão bruto e forte. Então ela disse que tinha que sair para ir lutar com alguém muito malvado. Mas ela parece muito fraca por algum motivo. Ela tentou sair e desmaiou em frente à porta. Então eu estou esperando aqui se ela precisar de mim. Mesmo que ela odeie quando fazem isso. Acho que vamos ter que sair mais tarde. Se tem alguém em casa, não estou atendendo a porta. Bom, então pelo jeito, não vai querer conversar comigo, né? Que isso, bicho? Quero o barqueiro. Pensei que ela estaria lá. Quem estava lá para nos recepcionar é o Papyrus Papyrus, né? Tá, então quero uma carona? Subir no barco. Sim. Terra quente. Bom, eu só vou voltar. Que isso, bicho? É um gato? Tralala, Vila Time. A sala antes das lanternas que se ofuscam. Eu não posso esquecer que eu tenho que entregar o boneco de neve, né? Eu prometi a ele que iria viajar com ele depois. Eu acho que tem que devolver. Volte mais tarde, tralala. Ou então talvez ele esteja no final do jogo pra repor ele. Bom, eu vou salvar aqui também. E vamos voltar para o laboratório. Aqui provavelmente não dá para subir, né? Até porque tá descendo. A lata de lixo. Um lixinho. Até que bem fofo. É um computador. Está acessando algum tipo de quebra-cabeça em Nevada. É uma boneca desgastada de uma garota humana com orelhas de gato. E isso daqui, peraí. Uma xícara no formato de um lagarto amarelo. Está cheia de refri. É um saco meio vazio de comida de cachorro. O espaço atrás da parede só tem poucos metros de comprimento. É uma placa de banheiro. Tá, antes de subir eu vou pra direita. Carambolas, bicho. Mas assim já? Vamos subir então. Livros científicos. Parece muito empoeirados. Gosma rosa pinga dessa máquina estranha. Beleza. Parece ser a mesa de trabalho da Alphys. Está empoeirada. É, tem um quadro ali bem legal. Da menina com olheira de gato. O armário está cheio de jalecos brancos sujos. E um único vestido limpo. É um abajur com o desenho de um peixe rosa. Não há lâmpadas.
uma invenção incrível. Quando você está em uso... Quando não está em uso, esta cama se transforma em um cubo fácil de desenhar. Aqui, ó. É um pôster promocional do debut de Metatron na TV. Na aba está escrito: obrigado por fazer meu sonho se tornar realidade. Maravilha, então. Vamos seguir em direção à direita. E ver o que nos aguarda, né? Porque... Mistérios. Alphys atualizou status. Acabei de perceber que eu perdi a luta da Undyne com a humana. Que isso? Alphys atualiza status. Bem, eu sei que ela é invencível. Vou perguntar pra ela depois. Por enquanto eu tenho que ligar pra humana e guiá-la. Então ela vai me ligar daqui a pouco. Eita, vamos ver. Vukin saltita dentro. Vukin. Eu não vou abraçar o Vukin. Vukin é quente, não é? Abraçar. Você abraça Vukin. Isso aquece seu coração. E seu corpo inteiro. Ai, sua defesa caiu. Ah, tão amores. Ah, que fofinha a nuvem, meu Deus do céu. As bochechas de Vukin brilham como um calor intenso. Ah. Nada que uma forma boa de agir não resolva os problemas, não é mesmo? Alphys atualizou status. Daqui um minuto eu ligo. Ok, ok. Vum, vum. Vai atualizar o status de novo agora. Não. Saves e saves e saves. Eu sou um distinto de vapor em engrenagens de eixo e determinação. Muitos saves, hein? Alphys atualizou status. Eu odeio falar no telefone. Eu não quero fazer isso. Limão. Ah lá. Vukin. Tissundervião. Entra no caminho. Não de propósito ou algo assim. Meu Deus. Aproximar. Você chega perto de Tissundervião. Mas não muito perto. E humano? Vum. Mas tá verdinho. Será que esse verde... balança seu nariz de forma arrogante pra você. Flertar. Você diz a Tissundervião. Você é um avião. Hã? Seu bobo. Que isso, Berg? Tacando fogo, meu. Balança seu nariz de forma arrogante pra você. Você diz a Tissundervião que aprecia seu gosto em filmes e livros. Hã? Seu bobo. Se você não aceitar a minha forma de agir, legal. Cheiro de perfume de loja de aeroporto. Eu falei que o tamanho da asa dele é impressionante. Ah, seu bobo. É tímido, então. Você é um aviãozinho tímido. Olha para você, então te esnoba. Você diz a Tissundervião que aprecia seu gosto em filmes e livros. Seu bobo. Será que ele não vai querer mudar? Deixa eu ver se tem aqui. Fugir, tchau. Ok. É um puzzle, será? Bom. Alphys atualizou status. Ong, eu tô com minha garrafa no último dígito. Faz uns 5 minutos. Eu acho que vou tentar... Vou ligar de uma vez. Toca, toca, toca. Clique. Seja lá quem estava ligando, desligou antes que você atendesse. E se eu fizer o seguinte? E se eu ligar pra ela? Caixa dimensional A, caixa dimensional B. Como assim? Atualizou, eu não tenho o número. Ela tem meu número, mas eu não tenho o número dela. Ok. Trim. Hã? Oi. Então, os lasers azuis... quer dizer, Alphys aqui. Oi. Os lasers azuis não vão te ferir se você não se mexer. Os laranjas, você tem que estar se movendo. E eles... eles não vão... se mexa através deles. Tchau. Tá, o laranja não dá dano se eu me mexer, e o azul tem que parar. Ong conseguiu. Garras não tremeram assim desde que a Undyne me ligou pra perguntar do clima. Pera, aqui embaixo não tem clima. Por que ela me ligou? É, eu não tinha me mexido ali, né? Mas beleza. Tá. Fui pego.
Caramba, meu, é chato esses lasers, hein? Fui, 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 fui. É um interruptor. Pressionar? Sim. Os lasers foram desativados. Alphys atualizou o status. Ai, meu Deus, eu esqueci de falar pra onde tem que ir. Alphys postou uma foto. Selfie perfeita de mim agora. É um gif de um lixinho coberto de efeitos rosas cheios de glitter. Caramba, bicho. Trim! Ah, Alphys aqui. Ah, a porta ao norte ficará trancada até que você resolva o quebra-cabeça para esquerda e direita. Eu acho que você deveria ir para a direita primeiro. Tá, direita primeiro. Fui. Que isso, mano? Que é vocês? O caminho está bloqueado. Então tive tempo de assistir o programa do Metatom hoje. Os efeitos especiais foram impressionantes. O humano parecia até real. Metatom? Sim, ele é o ídolo mais popular do subsolo. O fã-clube dele deve ter ao menos duas, não, três dúzias de membros. Será que ia ser chato se eu explicasse o quebra-cabeça? Não, não, não. Olha aqui, ó. A porta dessa área se fechou? Então tentei o quebra-cabeça? Mas seus tiros ficavam acabando e tudo ficava reiniciando? E meus dois colegas não ajudam? É como se eles nem quisessem ir trabalhar? Atire na nave inimiga. Mexa as caixas para completar a sua missão. Estou deveras curioso. Será que eu tenho que trazer ele, tipo, liberar o caminho, é isso? Só que eles se grudam, né? Deixa eu ler de novo. Atire na nave inimiga. Mexa as caixas para completar sua missão. Então. Ah, tá. Tá, então, beleza. Ó, atirei aqui e atirei lá. Parabéns. Tá tudo certo, então. Eu pensei que eu teria que dividir, sabe? Beleza. E o lado esquerdo? Vamos pro lado esquerdo. Fui. É, tem que ir do lado direito e lado esquerdo. Trim! Alphys, aqui. Aquele laser azul parece completamente intransitável. Mas, como uma cientista real, tenho algumas cartas em minha manga. Eu vou hackear o núcleo dos lasers do local e desativá-los. Obrigado, Alphys, obrigado. Quem é você? Finalmente alguém desligou aquele laser. Agora que estamos livres. Bom, acho que vamos continuar moscando aqui. Nós tava de boa quando de repente um monte de quebra-cabeça foi reativado. Isso é um problemão. Que da hora, eles têm que dar aula vaga por causa disso. Tá, de novo. Vamos ver. O que eu posso. Isso foi muito fácil para mim. Obrigado. Nossa, foi muito fácil mesmo. Depois que eu peguei o jeito. Foi fácil quebrar o cabelo. Fui. E a porta das portas? Alphys atualizando status. Que seja, vou explicar de uma vez. Trim! Eu acho um. Ei, sobre aqueles quebra-cabeças, eles são um pouco difíceis de explicar, mas. Você já resolveu eles? Legal! Fui. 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 Ah, não. Trim. Ei, está meio escuro aí, não está? Não se preocupe, eu vou hackear o sistema de luz e clarear tudo. Oh, não. Ah, não. Oh, yes! Bem-vindas, bonecas, ao programa culinário mais top do subsolo. Cozinhando com um rolo assassino. É isso? Pré-aqueçam seus fogões, porque hoje temos uma receita muito especial para vocês. Hoje faremos um bolo. Minha linda assistente juntará os ingredientes. Todo mundo, uma salva de palmas. Obrigado, obrigado. Precisamos de açúcar, leite e ovos. Qual que é o açúcar ali? Açúcar, leite e ovos, tá? Vai fundo, garota. Você encontrou açúcar. Leite e ovos. Ótimo trabalho! Agora ponha eles no meio dessa bancada.
Perfeito! Ótimo trabalho, docinho! Agora temos todos os ingredientes que precisamos para assar o bolo. Leite, açúcar, ovos... Minha nossa, espere um magnífico momento! Como pude esquecer? Está faltando o mais importante ingrediente. Uma alma humana! Trim! Alô? Eu estou um pouco ocupado com algo agora. Espere um segundo. Você não poderia fazer uma... Você não poderia usar a... Você não poderia fazer uma substituição da receita? Uma substituição quer dizer usar um ingrediente diferente, não humano? Por quê? E se alguém for... Vegano? Vegano? Bem, quero dizer, brilhante ideia, Alphys! Na verdade, eu tenho uma alternativa bem aqui. Substituto o sabor de alma humana sempre conveniente de nossa marca MTT. Mas a lata está naquela bancada ali pertinho. Parece uma selada, Bino. Bem, querida, por que não vai lá buscar? Eu sabia, velho. A propósito, nossa emissora tem uma programação apertada. Se não conseguir pegar a lata em um minuto, teremos que voltar ao plano original. Então é melhor começar a escalar, meu bem. Trim. Oh, não. Não vai dar tempo de escalar tudo. Felizmente eu tenho um plano. Quando eu estava com seu celular, eu instalei umas coisas extras. Tá vendo esse botão enorme? Diz Jetpack. Dá uma olhada. Pronto! Você deve ter combustível o bastante para chegar ao topo. Agora, hora de sair voando. Não está conseguindo me atingir, não é mesmo, Metatom? Ah, mas daí... Aí tá... Aí trollou. Trollou demais agora. Eu fui pego de surpresa. Tomei um monte dessa. Mas eu acho que eu já me acostumei já com esse ataque. Ó, veja bem. Mas como, velho? Ele atrapalha demais nessa parte. O resto eu consigo dar aquele drible perfeito, né? Aí, passei. Aí, boa. Ok. Meu Deus do céu. Nossa. Fui. 7, 6, 5. Deu certo. Acho que era pra ser daquele jeito mesmo. Parece que você ganhou de mim, mas apenas porque você teve ajuda da brilhante doutora Alphys. Oh, eu detesto imaginar o que teria acontecido com você se não fosse por ela. Bem, tchauzinho. Ah, sim. Sobre a substituição, você nunca assistiu um programa de culinária antes? Eu já tinha preparado o bolo com antecedência, então esquece. É, faz sentido. É bem assim mesmo, né? Uau, nós conseguimos, nós realmente conseguimos. Ótimo trabalho, time. Enfim, vamos seguir em frente. Cara, esse jogo aqui é muito brisado. Uma estrutura ominosa paira à distância. Isso te enche de determinação. Fê Maria, olha aquilo ali. Vê aquela construção na distância? Aquele é o núcleo, a fonte de toda a energia do subsolo. Ele converte energia geotérmica em eletricidade mágica e... enfim, é lá onde temos que ir. Dentro do núcleo é um elevador que vai direto ao castelo de Asgore. E dali você pode ir pra casa. Estamos chegando então no grande final? Tá. Por favor, selecione um local. Piso esquerdo, piso direito 2. Direito, vai. Que é isso aqui? Hey, eu sou Foguinho Flamejante. Lembra o meu nome? Foguinho Flamejante. É uma cachorro quente. Ei, não é estranho que tenha neve no teto daquele cara? Acho que ele é preguiçoso demais pra limpar. Pãozinho tostado. Foguinho Flamejante. E aí, colega? Ei, colega, e aí? Quer um cachorro quente? São só 30, quero. Valeu, pivete. Aqui tá o seu quente.
é quente. Riff é quente. É uma variação. Eu quero mais um. Quero um cachorro quente? Quero mais um. Obrigado. Acabaram os cachorro quentes? Aqui. Pode pegar esse gato quente no lugar. Ok. Postou uma foto. Jantar com a gata. É a foto de uma boneca com orelhas de gato ao lado de um prato de miojo. Esqueleto Legal 195 postou uma foto. Estamos postando selfies? Aqui estou eu e meu amigão. Uma foto de papiros em frente a um espelho flexionando. Ele está de óculos escuro. Bíceps gigantescos e musculares foram editados por cima de seus braços. Os bíceps também estão de óculos escuros. Ok. Pirope, se joga em você. Pirope. Convidar. Você convida Pirope para sair. Mal, estou todo enrolado. Ô, Pirope. Eita, preula, que o negócio está explosivo. Está se fingindo ser uma vela. Esfriar. Você assopra Pirope, sua chama diminui, ataque de Pirope caiu. O que aconteceu? Não entendi. Pirope está fingindo ativar o alarme de incêndio. E se eu esquentar ele? Você aumenta o termostato, o Pirope começa a ficar mais animado. Quente, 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 quente! Eu não entendi isso. O Pirope quer mais calor. Esquentar. Você aumenta o termostato, está super quente, o Pirope está satisfeito. Quente, quente, quente! Meu Deus do céu! Eu juro que eu não tô entendendo. A sala está escaldante. Tá. Conseguimos poupar. Nossa, eu tomei muito dano. Alves atualiza status. LOL. Esqueleto Legal 95 tá zoando, né? Caramba, mano. Esse negócio de status. A única zoeira aqui é o quão forte meus músculos são. E se eu descer aqui? Te mandou uma solicitação de amizade. Aceitar a solicitação? Aceitar. Ele parece já ter se rejeitado sozinho. Tem um avental largado no chão. Vai pegar? Pegar. Obteve avental. Vamos ver. Avental sujo. Defesa 11. Cura 1 de HP a cada duas rodadas. Nossa. Usar. Você equipou o avental. E o que desativou foi a bandana viril. Espero que esse avental me ajude, né? Porque a bandana já me ajudou. Ó, oi. É a doutora Alphys. Esse quebra-cabeça depende do... seu timing. Vê aquele interruptor ali? Você terá que ativar todos os três em menos de 3 segundos. Vou tentar te ajudar com o ritmo. Ah... Você me atrapalhou, velho. Parece que você só precisava apertar dois deles. Tá bem. Possível que ficou me ligando, né, mano? Última vez que tenta ajudar com quebra-cabeça. Ei, eu vou ao banheiro, então não vou poder falar por um tempinho. Tenho certeza que você consegue resolver isso sozinha. Tá, vamos ver. Continuar indo pra cá. Só que aqui a gente volta. Então a gente desce. Desce. Pra cá. Ah, peraí. Foi. Se eu for pra lá, ele vai descer. Tá, então toda vez que apertar o botão... Olha lá. Aí eu volto pra cá. Volto pra cá. Só que de qualquer forma ele vai apertar o botão. Então se eu voltar pra cá... E ir pra lá... Ele vai voltar pra cá. Se a gente fizer dessa forma... Peraí. A gente pode... Pular, desceu, veio pra cá, mudou, vai, a gente pode voltar nesses dois aqui, aí ele foi pra lá, se eu for, vai dar ruim, então se eu descer dessa forma, aí se eu for, nossa, esse quebra-cabeça quebrou a minha cabeça mesmo, esse daqui foi complicado, galera. Alphys atualizou o status, Ong, tem gente que acha que Dumper Gatinha 2... MLR é melhor que Dumper Gatinhas? LOL, isso é uma piada, né? Aguento mais esses status. Saber que o rato talvez um dia hackeie o cofre e pegue o queijo?
Isso te enche de determinação. Há um pedaço de queijo dentro desse cofre com segurança computadorizada a lasers. Os lasers derretem as bordas do queijo. Ele está preso à mesa. Bom, meus amigos, vou ficando por aqui então com mais um episódio de Undertale. Então, enche esse vídeo de determinação, toda essa alegria, essa motivação, deixando o seu likezão. Muito obrigado pelo apoio sempre, tamo junto. Até o próximo episódio, ó. Valeu!